Fala, cambada do céu, tudo bem com você? Eu sou Pereira Andrade, isso aqui é outro reagindo, porque ela tá aos pouquinhos começando a botar as asinhas de fora, falando assim, ó, vai ter trabalho novo na área provavelmente alguma hora aí, porque, mano, a mulher não consegue ficar parada. Tuya, segundo single que ela lançou aí, Stand Alone, depois de Like Love Me. Então é isso, cambada, vambora aqui reagir, comentar e depois meus pitaquinhos finais, como sempre, na música. Não esquece, curtir esse vídeo, compartilhar, seguir o canal, as redes sociais, lá também é nosso, TikTok, Instagram, esses bagulho todo. Tá tudo aqui embaixo, tá aparecendo na tela. E chave Pix, se quiser alguma contribuição pro canal, sempre muito bem-vinda. Bora pro vídeo? Foi! Maneira, essa violinha, hein? Parece até uma coisa meio aquelas coisas japonesas mesmo, né? Ó, as notas vindo um pouco. Ah, que gatilho. Maneiro como é que vai subindo. Dá um maior clima pra música. Nossa, que lindo, hein? Cantando como se fosse uma geisha, né? Cara, irado, a latinidade encaixando numa coisa mais oriental, né? Nossa, que cenário lindo, com a torre de Tóquio no fundo. E irado esse efeito, né? Dá um minimalismo muito bom pra música. Cara, a quantidade de mudanças vocais que ela vai tendo na música é brutal, né? No espatinco da vida. Cara, ela é muito molecona, né? Cara, aí é um hiper pop japonesando, tá ligado? A paquera chegou. Cara, essa música ela é legal porque... Primeiro clipe, né? Sonho pra todo mundo que quer conhecer Tóquio e ao mesmo tempo é muito uma coisa... Tóquio-Japão, né? Mostrando vários pontos legais da cultura japonesa. É um apanhadão. E ela faz um apanhadão disso também, síntese do que significa essa cultura japonesa. De certa forma, eu acho que ela traduz essa síntese para... essa junção com essa latinidade que tem na música. Tem o embalo desse tipo de reggaeton, que é um flerte, sabe? Que é aquele tipo de galopar da música, que parece que tá começando levando uma paquera pra música ficar mais intensa, né? Ao mesmo tempo, que eu acho que joga também para as características primordiais iniciais dela, assim, sabe? Aquela coisa não exatamente tão flamenco, mas da música mais tradicional espanhola, da música mais tradicional latina mesmo, uma coisa mais viola, e como que junta isso com essa cultura japonesa, o tipo de canto em determinado momento, sabe, esticado e ondulado, né, ao mesmo tempo que você tem a viola, que parece aquelas violas também japonesas ali, mas tem o manejar como se fosse de um mariachi ali, de certo ponto. Então, eu gostei muito dessas fusões, inclusive quando no final vai pro batidão e vai pro tom mais futurista, pro tom mais modernoso da coisa, que é aquela coisa que a Rosalía fica sempre fazendo, né? Tradicionalismo, junção de culturas, ao mesmo tempo que a vanguarda, né? Levar a música pra frente. Eu também acho que é um tipo de coisa que você imaginaria Tóquio, sabe? Aquelas luzes da noite, neon, é o tipo de coisa que a cidade passa. Parece que é um tempo à frente do nosso. E tudo isso pra poder falar de um relacionamento muito tórrido. Talvez seja uma das músicas, nesse sentido de relacionamento que ela fez, mais entregues. Você sente a paixão ali. Acho que tem bons indícios, não tão revolucionários quanto foi Motomami, mas de continuação de som para que possa ser o próximo trabalho. É isso. Meus pitacos, comentários, análise de Tuya, nova música da Rosalía. Gostou do clipe? Gostou da música? Vamos trocar uma ideia aqui embaixo. Não esquece de se inscrever, obviamente, no canal, botando a sinetinha para saber quanto eu te conteúdo musicalizo. Compartilha com um amigo, família, todo mundo que você gosta. Aí me segue em redes sociais, TikTok, Instagram, o meu pessoal e o do Musicalize, que está botando os conteúdos bem bacaninhas lá. Então dá aquela forcinha pra gente, por favor, aí, cambada, tá bom? Até a próxima, aquele beijo, aquele abraço, aquele tchau. Fui.